tô acreditando que eu ganhei presente. Mostra o meu presente. É que agora ela é. Eu acho. Ela é... Olha, hã? Olha. Olha. Oh, pra olha. Oh. Eu ganhei todo um kit trabalhado pra cuidar do meu cabelo. Olha quem tá aqui, meu povo! Nossa, deu um soco na cara! Ai, eu tô acostumada, a dança leva tanto sol. Ela vai fazer o dance, já tá toda roxa, ensaiada. Tô pedindo um dinheirinho aqui, porque tá complicado. Ah, dinheiro não tem, ela gastou o dela agora. Então está, tá. Eu vou passar um reboco aqui na minha cara, uma massa corrida pra ver se adianta. Que eu vou hoje jantar com a Flavinha, Viana. Não canta, já avisei. Tá vendo? No caso, a gente soltou, ele ficou ruim mesmo. Aí o que, que a gente fez? Meteu um grampinho aqui pra trás, entendeu? E vai ficar assim mesmo, porque a gente não teve tempo de fazer o cabelo. Mas estou contente porque estou de férias. Me dá um dinheirinho aí, fazendo favor. Qual é a sensação milionária? Quer dizer, trilhardária. Ah, daqui a 4 anos acaba. Cara, a gente tá aprendendo aqui o Super Zoom. O casal só fala de quê? Um tal de Super Zoom. Super Zoom. Cara, tem um Super Zoom irado. Aquele que a gente tá na balada. A gente pode também ficar na balada agora só aqui mesmo.